Indo para fora, jovem Thor. Sim, senhor. De volta em breve. Então não demore muito. Não irei. Para onde foi? Com licença. Essa bola é minha. Eu a perdi. Você pode me devolver? Não se preocupe. Pode ficar com ela. Sua. Pegue-a. Fica com ela. Pegue-a. Ok. Essa é uma bela bola que você tem. Bela cor brilhante. Vermelho. Sabe o que significa a cor vermelho? Energia. Guerra. Força. Poder. Perigo. E... o amor? Dê outro palpite. Adivinhe corretamente e você pode ter a sua bola de volta. Era minha, de qualquer forma. Mas você a perdeu. E agora é minha. Eu posso ter de volta? Me diz, Thor. Você tem sido um bom menino nesse dia de Yule? Como você sabe meu nome? Você é o filho de sangue real, não é? Todos sabem seu nome, Thor. Agora... você tem sido bom ou ruim? Bom? Por alguma razão, eu tenho você na lista dos quase travessos. Mas eu não sou travesso. Devolve minha bola, agora. Você ainda não respondeu a minha pergunta. Eu respondi. Já deu pra mim. Agora devolve minha bola. Qual? É o significado da cor vermelha. É. Eu vou contar tudo pra minha mãe e pro meu pai, viu? Responda, Thor. Ah, eu não sei. Pegue a bola. Pegue.
resposta correta é a morte. Morte. Morte é o significado da cor vermelha. O ano é 812 d.C., Sussex, Inglaterra. Vikings e Sussex desapareceram, misteriosamente sumiram dentro da floresta. Alguns afirmam terem visto uma besta, um animal selvagem com apetite por carne humana, estraçalhando-os, se banqueteando sobre a infeliz vítima. Alguns dizem que o monstro é um demônio do submundo. Alguns dizem que o demônio é real. O demônio acorda a cada dia de Yule para tornar uma vida quando famílias felizes, celebrando o dia de Yule, estão menos esperando isso. O castelo de Sussex foi governado pelo rei Ove e sua família em década passada. Os vikings tentaram dominar o castelo, a terra e tudo o que vem com ela. Todas as vezes, os vikings falharam, mas na morte recente do rei Ulf, seu filho, rei Rolo, assumiu o trono. E então tudo mudou. Os vikings têm uma chance de dominar como sempre planejaram. 3 dias antes do dia Yule, dezembro de 812. O dia de Yule. Vikings! Hoje reivindicamos uma nova vitória. Pelos deuses, levaremos o que é nosso por direito. Não faremos prisioneiros. Somos vikings. Não tememos nada. Não tememos ninguém. Os deuses estão conosco. Pai, acabei de receber palavras dos nossos vigias. Os saxões estão levantando suas defesas. Eles estão movendo as pessoas dentro das muralhas do castelo. Eles agora ou caçarão ou fugirão. O elemento surpresa desapareceu. Como pode ser? Não nos escondemos bem o suficiente? Nós nos entendemos bem. Se tivéssemos sido observados, saberíamos. Onde está o Aiden? Fez um relatório de sua vigilância? Mãe, Aiden não é visto desde a meia-noite. Ele nos traiu? Agora é amanhecer. Eu sabia. Ele pagará por isso. Quando eu o pegar, ele não vai falar de novo. Pai, temos que atacar agora. Vamos atacar e vamos conquistar. Pelos deuses, no dia de Yule, o castelo será nosso. Temos que ir agora! De que notícias você fala? Devemos ir agora. Os vikings estão vindo e eles sabem que estamos sozinhos e fracos. Temos que ir agora. Eles querem governar o castelo. Mãe, o que a gente faz? Avery, calme-se, tá? Devemos pensar. Devemos planejar. Devemos estar prontos. Não temos tempo para isso. Eles estão vindo tomar o castelo. Devemos lutar. Nós sairemos. Pai! Nós devemos partir. Rolo, não podemos. Hey, Rolo, você pode estar certo. Talvez devemos ir agora. Empacotamos nossas coisas e vamos. Anos de brigas impuseram divisão entre o nosso povo. Resta muito pouco de nós para se defender contra uma ameaça como essa. Nós devemos fugir para a floresta, encontrar abrigo e recolher nossas forças. E planejar um retorno quando fortes, para retomar o que é nosso e governar
novamente. Pai, nós não podemos voltar. Essa é a nossa casa, esse é o nosso castelo. Uma vez que nos rendemos, não podemos voltar. O povo da cidade vai nos ver como fracos. Ninguém nos permitirá reinar mais uma vez. Para se render, isso não é uma rendição. Render-se não está em nosso sangue. Não duvide de quem será vitorioso. Mas devemos ser pacientes. Ele está certo. Aiden está certo. Devemos fugir. É a única maneira. Eu tô com medo de não querer. Nosso sangue não derramará sangue de criança. Siga a palavra de seu pai. E seremos bem-sucedidos. Vai, desça as escadas. Rápido! Meu amor, você está pronta para enfrentar o que está além dessas paredes? E se não formos fortes o suficiente? E se nós não sobrevivermos à noite? Ah, não tenha medo. Enquanto ainda houver um fôlego em mim, nenhum mal virá a você. Aqui. Pegue isso. Cada momento que passamos aqui apressa o nosso desaparecimento. Devemos partir agora. Partimos! Agora! Uma vez que deixarmos essas paredes para trás, não vamos parar. Também não vamos virar. E jamais olharemos para trás. Mesmo que um de nós caia, devemos continuar andando. Seguindo um caminho para o leste, nós vamos encontrar um porto seguro entre nossos irmãos e irmãs lá. Ei! Você vai! Eu ficarei aqui para desviá-los se eles vierem. Não, Sigar! Venha! Você estará melhor se eu ficar aqui. Você é um bom homem. Fique seguro. Estejam seguros também. Devemos seguir em frente. Continuem! Eu me encarregarei disso! Vão em frente! Vão! O que é isso? Você ouviu alguma coisa? O que você ouviu? Tem alguma coisa no bosque. Devemos ir. Hã? Espere. Espere. Venha, venha. Saudações. Hey. Você.
Você não é bem-vindo aqui. Seu animal! Pai! Eles estão aqui! Eles estão aqui! Ei, Dan. Por quê? Por que você achou que não iríamos pegá-lo? Vamos ver que não atrai o próprio povo. Não tem autoridade aqui. Você é que não tem nenhuma autoridade aqui. Saia agora! Saia agora! Vai, vai! Essa luta de espada desgraça você. Se renda. Se renda agora. E deixarei você viver. Como meu escravo. Nunca vou fazer isso. Se você não se render, eu vou matar toda a sua família. Todo o seu povo. E farei você assistir. Antes de cortar a sua garganta. Acha que pode vencer um viking? Pare com essa loucura! Aceita! Perdeu tudo o que você tem! Não! É meu! Seu castelo é meu! Sua linhagem é... Tudo o que você possui é meu! Tudo o que você tem é meu! Coloque-o de pé. Tudo que tem é meu. A sua filha é minha. Eu a tomarei na sua cama. E farei ela gostar. Farei com que ela me ame. Farei com que tenha crianças minhas. Me dará luz a crianças. Crianças da minha semente. Não! Pai!
Não! Você vê isso? Eu vi. Um terrível crime foi cometido aqui. Durma agora, pequena. Descanse. Constance, esse não é um homem comum. Esse é o rei de Sussex. O trono está em perigo, a nossa terra. Eu posso sentir o ritmo do sangue. Ele não tem muito tempo. Mas tem algum tempo. É hora de despertar mais uma vez. Como ele está? Ele mal tem vida. Mas ainda pode sobreviver. E a rainha? Sua respiração se estabilizou. Aqui. Use isso nas feridas abertas. Vamos começar. Para os céus do céu. Para as raízes do chão, nós trazemos a vida. Trazemos saúde para os necessitados. Nós trazemos esperança, trazemos riqueza. Trazemos vida aos que estão diante de nós. Que nossa oração floresça através do seu sangue. E traga-lhes a vida. Traga-lhes a vida. Traga-lhes a vida. Traga-lhes a vida. É bom. Agora que estabelecemos minha esposa. Esperei tanto tempo que esse castelo fosse nosso. E agora desfrutamos em poder, riqueza e glória. Vamos ter um banquete essa noite. Vamos comer e nos alegrar. Eles não deram muita briga, ou deram, pai? E nós o teríamos levado. Se você fosse duas vezes mais forte. Que fracos são esses saxões! Meus belos guerreiros viking. Meu marido. Meu filho.
Entre vocês, vocês fizeram um lar para mim e para o nosso povo. Esta noite teremos uma festa como em Valhalla. Irmã. De volta em breve, vou buscar comida. Tá bom, se cuide. Meu rei, meu rei, meu rei, meu rei, acalme seus pensamentos. Está seguro. Está nos braços de Sokka agora. Constance! Irmã! Irmã, venha rápido. O rei acordou. Será que ela se levantará novamente? Tenho confiança que sim. Nós o vimos em um estado pior. Eu daria tempo para a cura. Minha alma não conseguia dormir. Eu tinha tanta raiva nos meus ossos. Meu rei, o que aconteceu? Não há necessidade de usar a palavra rei. Eu não domino mais Sensex. Rolo, me chame assim. Millicent. Constance. Agradeço às duas por tão generosa natureza. Por me trazer de volta a força. Quando o encontramos, antes de percebermos quem você era, sabíamos que tínhamos que fazer algo. Tínhamos que te ajudar. Estou eternamente em débito com vocês. Rolo, posso perguntar o que aconteceu? Como nós encontramos você tão perto da morte? Os vikings. Eles tomaram Sansex, deixando-nos acreditar que estávamos mortos. Os vikings? Pensei que as batalhas com eles tinham acabado no tempo do seu pai. Assim como nós. Mas tínhamos um homem entre seus círculos. Um homem que nos disse a verdade entre suas palavras. Eles esperavam pela morte de meu pai. Para atacar quando estávamos mais vulneráveis. Um ataque que não podíamos prever. Quando o encontramos, nós não vimos o resto de sua família. Talvez ainda estejam vivos. Minha filha. Minha filha, Avery, foi arrastada para a floresta. Acredito que todos eles estão mortos agora. Todos mortos por esses monstros. Você não pode deixá-los reinar. Deve tomar de volta o seu trono. Pois a nossa terra corre perigo com a sua ausência. Um rei é nada sem o seu povo. E eu estou sozinho. Um rei quebrado em uma terra quebrada. Quando o meu povo voltar, já poderá ser tarde demais. Nós poderíamos. Irmã, não. Não diga tais palavras. Do que você está falando?
Não, não é nada. São só palavras de esperança, não. Por favor, deixe-me conhecer os seus pensamentos. Pois tenho pouca esperança dentro de mim. Irmã, não. Por favor, me diga. Nós poderíamos encontrar a sua ajuda. Convocar para você a ajuda que precisa para reinar novamente. Convocar? O que você quer dizer com convocação? O que vocês são, mulheres? Vocês são mulheres do bosque? As mulheres que os homens falam no folclore e no mito? Nós somos as mulheres dos mitos. As mulheres de que se falam, mas que nunca são vistas. Por favor, eu peço para que pare de falar. Eu deveria ter medo de vocês? Não, nunca. Nunca o medo de nós deve correr no seu sangue. Quem é que vocês convocariam? Amanhã é dia de Yule. E para isso, poderíamos convocar o monstro que caminha naquele dia. Monstro? Quem é esse monstro? Uma maldição, se você desejar, a ser colocada sobre todos no castelo. Para garantir que você recupere o seu trono. Para garantir que você tenha um castelo livre. Para caminhar novamente e reivindicar o que é seu. E quem você convocaria? Krampus. Krampus? O monstro de Yule. Um monstro que pode vir a ser de carne novamente só um dia do ano, o dia de Yule. Ele pode ser convocado em uma maldição. Ele alivia as suas preocupações e pode trazer o seu desejo de volta. Ele poderia se levantar amanhã e trazer de volta a sua coroa. Mas ele se levantará por um dia, Yule. Um dia só? Sim. O único dia em que se levantará. Como nós convocamos? Irmã, para convocá-lo, o sangue de uma de nós derramará. Irmã, eu cederei. Não, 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 por favor. Por favor, eu não posso perdê-la. Rolo? Venha e junte-se a nós no triângulo. Antes de invocarmos o demônio, tem uma coisa. O que te preocupa? Quando ele vem, tem um preço. Sempre há um preço para uma dívida dessa. Qual é esse preço? Eu não posso prever. E tampouco posso prometer. Krampus assumirá uma dívida na magnitude do seu presente. Ele tirará algo de você, tão valioso quanto o que ele te dá. Ele te dará o castelo. Ele vai tirar algo de você em 10 anos a partir de hoje. Ele virá para o pagamento. E se eu não tiver nada para dar? Tem sempre algo que pode dar. Cabe a você se deseja prosseguir. Não podemos te dizer qual pagamento deve ser. Você deve aceitar o risco. Mas meu castelo será devolvido a mim? Minha vida de volta e como era antes? Sim. Será assim. Faça-o. Invoque Krampus. Então, devemos dar as mãos e respirar juntos. Na mesma hora. Com calma. Calma. Permita que ele esteja presente. Eu te invoco.
Eu te invoco para subir das profundezas de baixo. Volte da escuridão. Nós te chamamos do lugar onde você está, invisível ao olho humano. Nós te chamamos, Krampus. Nós te chamamos para subir. Nós te chamamos para estar presente nesse momento, nesse tempo, nesse lugar. Eu repito, chamamos-te para estar presente nesse momento, nesse tempo e neste lugar. Nós te chamamos para estar presente neste momento, neste tempo e neste lugar. Nós te chamamos, Krampus. Nós te chamamos nessa véspera de Yule. Ninguém demonstre medo. Sim. Respirem a mesma energia. Está tudo bem. Não virem. Olhem pra frente. Não se virem e não olhem. Pare! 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 Tá tudo bem. Você me convoca por quê? Você me convoca por quê? Nós te convocamos, Krampus. Nós te convocamos para abrir uma dívida. Que tipo de dívida? Nós o convocamos para vingar este homem que está diante de você. É ele que abrirá a dívida. Você deseja abrir uma dívida comigo? Diga-lhe. Diga-lhe o desejo. Desejo que você destrua aqueles dentro das muralhas do meu castelo e devolva o meu trono para mim. Eu posso fazer isso por um pagamento. Sim. Em 10 anos eu vou retornar para um pagamento seu. Você concorda? Sim. Millicent, eu não entendo. Por que a faca? Um sacrifício deve ser oferecido por ele subir. Eu não vou deixar que seja você. Vou levá-los ao calabouço. Não se mexam. Avery, seus pais ainda estão vivos? Meus pais, eles virão por nós. O rei e a rainha? Eu acredito que eles estejam mortos. Se foram, eles não respiram mais o mesmo ar que nós. Você não sabe disso. Eles foram deixados para morrer, mas... Ambos mortos pela mão de Yubi. Ambos apunhalados até a morte. Devemos proteger o legado de minha família de sua memória. Temos que proteger essa terra. Não podemos permitir que os vikings governem essa terra.
tenha poder. Eles destruirão tudo que meus pais fizeram. Tudo que eles fizeram bem. Eles matarão tudo e qualquer um. Temos que pensar em um plano. O mais rápido possível. Mas o quê? Você. Você deve tirar proveito sobre o que o Ubi fez. Mas o que ele quer que ele não tenha? Você. Ele quer que você seja seu amor. Ele quer que você seja seu amor. Eu nunca poderia. Não é para realmente fazer, mas para falsamente seguir. Para encontrar uma fuga. Venha. Tudo será devolvido como deve ser, meu amor. Minha irmã repousa agora. Eu lamento. Lamento pelo que teve que ser dado. Precisava ser feito. Eu sabia que precisava ser feito para a maldição acontecer. Só queria que tivesse sido eu. Não precisava ser a minha irmã. Era eu que ia me sacrificar. Você e sua irmã são tão corajosas e as mulheres mais nobres das quais nunca vi. Vocês fizeram tanto pela minha família, para essa terra e seu povo. Eu só oro para que seu sacrifício não seja em vão. A ordem será devolvida à terra mais uma vez. Eu acredito que sim. Eu sei o que a Constância fez. E eu sei que era necessário. Meu amor. Meu amor. Meu amor. Sou eu, Rolo. Ei. Pai, aqui está ela. Queria falar comigo? Sim, senhor. Permita deixá-la mais confortável, tirando essas correntes. Você não tem medo que eu possa escapar? Bem, considerando que foi fácil te capturar e julgar ontem, não vejo problema em fazer isso novamente. É fraca. Atraente. Mas fraca. Não tô preocupado sobre você, Avery. Homem confiante. Sim. Agora, por que veio me ver? Como você me olhou ontem, eu pude ver o desejo em seus olhos. Você me quer. Sim. Eu quero você. Também me quer, não é? Eu matei a sua família inteira. E ainda assim me quer. Porque viu quão poderoso eu sou. Eles são minha família. Eles perderam. Eles eram fracos. Eles perderam e você ganhou. O que seu coração deseja, se não for para chorar? Quero ocupar o lugar de sua esposa. Ela não tem força, nem graça, nada. Eu sou jovem, forte, mais saudável. Você me merece como sua recompensa. E então? Você se livra dela.
substituí-la com você. Em seus sonhos mais insanos, eu nunca poderia amar um monstro assim. Você pagará pelo que você fez, homem nojento perverso! Por que veio aqui? Pra te dizer, pra avisá-lo que você pagará pelo que fez, seu vil, selvagem bárbaro! Ah! Não tá acostumada a isso, está? Mas vai gostar. Não te surpreende, não é mesmo? Ninguém tem sido duro com você a vida inteira, não é mesmo? Mas gosta, não é? Posso sentir que você gosta. Eric! Leva essa vadia embora. Você acha que é inteligente, não é, garotinha? Bem, esqueça esse chamado de lealdade que acha que tem, é? E comece a ter com ele. Sua lealdade não significa nada pra mim. Sabe de uma coisa? Acho que tá na hora de eu reclamar de volta o que era meu. Olha pra isso. É tudo nosso. Finalmente. Nossa casa agora, minha rainha. É a minha casa. E não vou deixar nada. Ou qualquer pessoa ameaçar isso. É claro, meu amor. Falo sério. Não pense que eu seja ingênua, Ubi. Não suponha que eu possa ser substituída tão facilmente. Do que tá falando? Nosso filho me disse que você tinha falado com aquela garota. Não sou uma tola, Ubi. Parece que não tenho mais nada com que me preocupar. O quê? Não é preciso mais se preocupar com ela. Olha só, Ubi. Essa não é sua doce musa? Eric, dê-nos apoio. Vai, desça lá, agora. Obrigada. Obrigada por nos ajudar. Por nos salvar. O prazer é meu, minha rainha. Não há necessidade desses títulos. Somos exatamente como você. Mas precisamos fazer as coisas certas novamente. Precisamos criar a paz antes dos vikings. Antes que eles... Espera. Rolo. Nossa família. Nossa filha. Avery. Onde ela está? Me diga. Me diga agora. Onde está Avery? Acreditamos que ela esteja morta. Não. Nós... devemos buscar a vingança. A
A vingança está vindo, meu amor. Para! Por que estamos correndo? Um monstro, pai! Um monstro está chegando! Monstro! Você tá louco, garoto? Acorda! O que está acontecendo? Deixa a garota livre! Você não viu o que eu vi? Monstro? Que monstro? Não tem nada lá! Você não tá falando coisa com coisa, Eric. Ele está chegando! Temos que correr! Temos que correr! Do que ele está falando? Não tenho ideia. Devemos segui-lo. Sim. Perdeu seu juízo, garoto. Ubi, eu tenho que voltar. Eu não tenho espada. Estou sem armas. Ganhamos esse castelo ou não? Sim ou não? Você vai abandoná-lo agora? O que você fez com meu destemido marido viking, hã? Não tem nada aqui. Estou aqui. Não! Não! O que é essa besta, pai? É o Krampus! A besta de Yule! Freya! Ataque! Pai! Pai! Me ajuda! Se eles estão naquele castelo, temos que pegá-los. Nossa família. Nossa filha. Meu amor, pense claramente. Não podemos entrar ali desarmados e desesperados. Fale em baixo. O que foi isso? O que você ouviu? Eu não sei. Roland, você está vivo? Espera, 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 espera. Algo está vindo em nosso caminho. Algo maior do que eu, do que você, do que todos nós. Por favor, escutem-me. Não! Minha filha,
Ela ainda está viva? Responda-nos. Sim. Ela está viva. Ela está viva, mas não está mais lá. Onde ela está? Eles escaparam. O guarda, a filha. Os três escaparam um pouco antes. Não fique em silêncio. Fale! Eu mandei você falar! A besta. Eles escaparam antes da besta sair. Do que você está falando? Uma besta? Um animal? Um animal selvagem? É disso que você está falando? Pior. Isso é uma criatura. Um demônio. É um demônio, sim. Um demônio? Um demônio atacou? Um demônio comedor de carne, com uma voz como a nossa. Meio humano, meio besta. Minha filha está viva. Sim, ela está. Ela está lá em algum lugar. Em algum lugar. Ela está lá. Precisamos encontrá-la. Precisamos encontrá-la antes dessa besta. Antes que ela encontre. Antes que ela encontre ele. Avery! Deixa. Deixa ela ir. Ela não tem chance. Você está na minha lista. Malvada ou boa? Você está na minha lista, Thea. Você e o resto dos vikings que invadiram o castelo. Ninguém vai sair. Ninguém será livre. Pois eu os perseguirei. Um por um. Vamos, seu bastardo. Eu não tenho medo de você. Eu já matei muitos homens. Eu ganhei muitas guerras. Eu não tenho medo de nenhum homem, um monstro. Não tenho. Não subestime a força de Thea. Quem tá aí? Me responda. Quem tá aí? Não se mova! Tente qualquer coisa, Viking, e nós o mataremos. Vocês não entenderam. Devemos fugir. Correr o mais rápido que pudermos. Temos que sair daqui agora. O quê? Do que você está com medo, Viking? Você não viu? Não estou correndo da mesma besta. No castelo. É uma besta solta sobre nós. Matou vários dos meus homens. Que besta? Uma besta? Um demônio? Temos que sair daqui agora! O que foi isso? Você disse demônio? Devemos ir! Agora! Venha! Venha! Darei a todos vocês um presente de morte que vocês poderiam desejar. Dê-me um pouco do sangue. Venham comigo. Você! Ah!
Vamos, Avery! Vamos! Parecia que eles estavam aqui. Aqui mesmo. Precisamos encontrá-la. Nós temos. O que nós fizemos? Você sabe exatamente o que fizemos. Não, eu não sei. Você disse que essa coisa concedeu um desejo, mas isso é um pesadelo. E esse é o preço que eu tenho que pagar? Você queria o seu castelo de volta. De volta ao que ele era. E esse demônio veio do submundo. Está tirando a vida deles. Matando qualquer um no castelo. Todos que estão lá foram amaldiçoados. Até a minha filha? Um inocente? Amaldiçoado? Desculpa. Se ela estava lá dentro quando as palavras foram ditas, acho que está amaldiçoada também. Como pará-lo? Não podemos desfazer. No entanto, dura um único dia. Quando o dia de Yuli terminar, a maldição também termina. Então nós a encontramos. A protegemos até que a maldição termine essa noite. Sim, sim. Exatamente. Avery! Venha! Avery! Vem! Avery! Avery, venha! Avery! Ubi, a besta está aqui na floresta. Eu sei, cadê meu filho? Ele tá vivo, ele... A minha esposa, tia! Ela estava no castelo e a besta também estava lá. Eu não tenho ideia onde ela está. Ubi. Ubi, me solte. Me solta. Ubi, me solta. Me solta agora. Por quê? Por que está aqui? O que está fazendo? O que você quer? Desculpa. Por que está aqui? Me deixa ir. É que o castelo. Não queremos isso. Me deixa ir. Acredite. Me solta. Para. Me solta. Leva ela. E não a mim. Ai, leva ela. Mãe. Mãe. Avery, venha. Mãe, você está viva. Meu amor. Tô tão feliz de ver seu rosto. Será verdade? Espero que meus olhos não me enganem. Eles não te enganam, mãe. Sou eu mesmo. Meu pai! Eu pensei que nunca mais o veria novamente. Nunca deixaria que isso acontecesse. Nunca. Mãe, pai, a besta. A besta está num desses bosques, não estamos salvos. Pai, o que foi? Rolo, o que foi? O que você esconde de nós? Fale, pai. Fomos nós que convocamos esse monstro. O que você quer dizer com o convocamos? Para protegê-la. Para proteger a todos. E retornarmos ao castelo. Fizemos a única coisa que podíamos. Convocamos aquela besta. Estamos vulneráveis aqui. Temos que nos esconder no bosque. Estamos expostos. Venham.
Ele se chama Krampus. É o demônio de Yuli. Uma vez convocado, é a maldição da violência contra os inimigos. Em troca de um sacrifício, Krampus caça os inimigos e os mata. Você? Você colocou a maldição sobre a minha família? Sim, nós fizemos. Para retornar o que era meu. Mas o que nós não sabíamos era que você estava no castelo com os outros enquanto nós o invocamos. Foi por isso que a fera tentou nos matar. E matou Aidan? Porque a maldição está colocada sobre nós. Eu lamento muito. Não lamente, pai. Você não tinha como saber. Eu não vou parar por nada para protegê-la. Tudo isso foi eu que causei. Minha culpa. Quanto tempo até o fim da maldição? Quando o sol se pôr, essa maldição chegará ao fim. Então Krampus retornará para o submundo. E só retorna quando... quando é invocado. Quando a noite chega, estaremos seguros? Estaremos? Sim, estamos perto da noite. Não falta muito. Então esperamos. O que quer que façamos, onde quer que vamos, ele não pode ser detido. E não pode ser morto. Não dá para parar até que termine a maldição. A única maneira de detê-lo é ele levar nossas almas? Você tá certa. Não vou deixar que nada aconteça com você. Nada. Temos que sair daqui. Agora, vamos! A maldição vai acabar logo. A noite se aproxima. Corram! Corram da besta! A besta! A besta! Corram! Corram! Você... isso é por sua causa. Você me deixou para morrer. Você deixou minha esposa para morrer. Você levou minha filha, minha família, minha casa. Eu te matei. Eu te disse que voltaria para você. Como isso é possível? Que bruxaria é essa? Recuperarei a minha família. E agora vou retomar a minha casa. Nós não queríamos a morte. Nós não queríamos o que você criou. Você não tem moral. Você merece o que recebe. Você não tem amor em seu coração, mesmo por sua família. Você não tem carinho por mim, nem amor. Amor? Se atreve a ficar de pé diante de mim e questionar o amor? Eu não questiono! É claro que todos viram! Se atreve a trair o seu próprio pai. Vai pagar por isso. Tá cometendo um terrível engano. É isso mesmo, pai? Ai.
Você... Estamos perto do fim da maldição. A noite está chegando. Vai! Eu trouxe isso até nós. E agora eu vou acabar com não isso. Não podemos deixá-lo. Ei! Venha! Devemos escutar. Pai, não! Você deve vir! Não! Não há outra maneira. Tire-os daqui. Venha. Vamos ouvir. Eu te amo para sempre. Nós fizemos isso. Nós dois. Ambos têm a coragem de me convocar aqui. Você completou a sua tarefa. E agora você deve ir. Eu ainda posso completar a maldição. Devo levar as almas daqueles que fogem para a floresta. Deixe a maldição acabar agora. À medida que a noite se aproxima e o Yuli termina. Te peço que saia. Que retorne. Retornarei neste dia em 10 anos. Tempo para pegar minha recompensa. Estaremos esperando. Saia daqui, demônio! Vai! Vai agora! Ele se foi. Um dia você irá governar esse castelo. Ao lado da sua irmã. Posso brincar agora? Feliz dia, Yuli, meu filho. Divirta-se. E mantenha-se fora de encrencas. Indo para fora, jovem Thor. Sim, senhor. De volta em breve. Não demore muito. Não irei. Eu os saúdo. Você pode me devolver? Melisandre? Não se preocupe. Pode ficar com ela. Pensei que devia vir. Neste dia de Yuli. Para passar com vocês. E ver... qual será o preço... que a maldição levará. Você é um filho de sangue real, não é?
Pegue a bola. Onde está Thor? Silvia! Onde está Thor? Thor! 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 Me solta! Não. Ele levou meu filho. Meu filho. Esse foi o preço que ele considerou. Ele levou o meu filho! Meu filho! Meu filho!